boa noite. Sou Vera Lúcia da TV Itaipuaçu Web. Estamos aqui no Colégio Evolução, no Barroco. E vamos falar aqui com Lídia Maria, que ela acabou de apresentar o Quebra-Nozes no espetáculo, né, Lídia? Lídia, o que representa o Quebra-Nozes? Quebra-Nozes é a história de... Primeiro, boa noite, né, gente? Muito obrigada por vocês estarem aqui. Quebra-Nozes é a história de uma noite de Natal que o tio de uma menina chamada Clara entrega um brinquedo para ela, a qual ela fica apaixonada. E esse brinquedo, ele vira um príncipe. E aí desenrola uma história que vocês têm que assistir. Lídia, esse evento aqui hoje tem algum objetivo? Algum evento próximo? Se você está querendo arrecadar dinheiro? Olha, hoje a nossa cantina aqui é para o IFISA, tá? É para ajudar a instituição filantrópica Seara do Amor. No dia 21 de dezembro, nós vamos fazer uma apresentação para as crianças da Casa de Maria, uma apresentação beneficente. No dia 22, nós vamos fazer, junto com o Teatro Máscaras, no Teatro Popular, na Praça do Ferreirinha, o Quebra-Nozes também. E hoje nós contamos com a participação do Raul e do Mário no Quebra-Nozes. Parabéns aí, mais uma vez, arrasou! Não, não vai embora não, que tem o segundo, a segunda parte do espetáculo. Aqui Vera Lúcia da TV Itaipuaçu, imagem de Beto Vídeo. Thank you.